A caneta na mão materializa no papel os números que estão na mente. É a aposta em dias melhores na difícil missão de acertar a Mega Sena da virada. Está um valor bem atrativo, então a gente veio ver se a gente consegue acertar os seis números e dar sorte. Se apostar agora é o risco de ganhar, se não apostar nunca vai ganhar. Então por isso tem que apostar, né? Com certeza. Seu Sérgio Basso, vigilante, acreditem, fez a sua primeira aposta na Mega Sena. Eu vim aqui pagar uma conta aí, daí a mulher me ofereceu aí, daí eu digo, ó, bora riscar, né? Primeira vez aí. Quem sabe tá aí a sorte. Quem sabe tá, né? Eu acredito que sim, né? O dono desta lotérica diz que o histórico pode ajudar a realizar o sonho dos apostadores. Esse ano também já a gente pagou dois prêmios bons aí, né? Sempre está vindo prêmios para a nossa lotérica aí, graças a Deus, né? Segundo a observação do empresário, quem aposta busca números relacionados à sua vida. Datas de nascimento, o pessoal tem jogado, né? Número de ruas, né? Esses aí, então, é o mais que o pessoal mais pega para jogar esses números, né? A estimativa, que já era recorde, ficou melhor ainda pela procura dos apostadores. A semana passada estava em 450 milhões e agora, início da semana, a Caixa repassou para nós já que o prêmio deve atingir o meio bilhão de reais, né? Mas para botar a mão nesse dinheiro todo, dividir com outros, o desafio está na previsão da matemática. Segundo especialistas, a chance de ganhar na Mega Sena da virada com aposta simples de seis números entre os 60 é uma para cada 50 milhões. Eu li uma reportagem essa semana que ganhar na Mega é mais fácil cair um raio, que um raio é de uma em um milhão, e acertar na Mega é de uma em 50 milhões. É mais difícil, então vamos ver, né? Alguém vai ganhar. Realmente não é fácil acertar a Mega Sena. Mas quem vem apostar acredita na sorte. E outro fator comum entre os que apostam, além da sorte, é a solidariedade. Ajudar minha família, tenho uma única filha, trabalha também bastante, quero ajudar. E fazer alguns investimentos grandes, né? Porque o dinheiro é bastante. Poxa, espero que bastante gente ganhe, que divida, né? Uma vida melhor para os meus filhos, para a minha família, né? E com certeza ajudar quem necessita. Né? Uma das coisas que eu mais sonho é poder ajudar quem passa por necessidade e não tem condição. Esse em primeiro lugar, né? Eu acho, né? Ajudar. Quem que você ajudaria? Mas sei lá, os parentes, os que mais precisam, né? Os que mais precisam, porque, né? Que tem muitos que precisam e bastante, né? E não tem acumular. A Mega Sena da Virada vai pagar a bolada neste sábado, dia 31 de dezembro. Se não tiver ganhadores com seis números, vai se dividido para quem acertar mais, no caso, cinco, então, né? O próximo, ou quatro. O prêmio sai de qualquer jeito. Então, só resta acreditar na sorte. É pouquinho, mas vou apostar, vai que dá certo. Boa sorte. Obrigada e um feliz e abençoado ano novo para vocês e suas famílias.